Como o último vídeo de ontem, que pra quem não viu, tá aí no card, clica lá. Deu muito bom de COD Mobile. Eu trouxe aqui o meu squad pra gente tentar lutar contra os gringos. E vamos ver como é que vai funcionar isso aqui. André, Renan, Luan e Fenes, como é que vocês estão aí, meu querido? Vocês estão bom? Oh, tô ótimo. Johnny, tu viu que eu tô afiado na bala, né? Eu não vi não, porque eu ainda não joguei com você. Não, mas naquele vídeo de Free Fire que a gente gravou lá. Ah, tá mesmo. Mas eu tava mais afiado na bala que tu, fi. Não, tu disse que tu tava de hack lá? Ixi, o que aconteceu aqui? É tutorial? Não, John. Tu escolhe, o que tu quer ser. Eu vou de Commander. Commander, fi. Ó, galera, vocês são bonitos, né, velho? Ah, não, eu posso escolher Commander. Eu vou de Assault. Escolhe Assault, John. Não, mas eu queria ser Commander, galera. Mano, eu nem sei o que é que eu sou aqui, eu escolhi um qualquer. Irmão, de assalto? Eu escolhi um que tem arma. Eu escolhi... Ixi, não pode... É só um de cada? Não sei. Acho que não. Ah, tem ali a quantidade, entendi. Vem, Johnny. Não sei, acho que eu escolhi esse aqui, não sei. Esse aqui parece ser legal. Escolhi esse aqui, vamos embora. Escolhi um aqui. Vamos lá, galera, os gringos tá empatado com a gente aqui. Vem, Johnny, vem. Aqui, Johnny. Ah, o time separou! Aqui, ó, vem. O que você foi cada um separou, cada ó, tem eu e Renan aqui, André, Fenex e o Luan lá do outro time. É verdade, agora que eu vi. Então bora, Johnny. Separou. A gente tá separado, família. É, família. Johnny, lá. Esse aqui não vai ser nosso squad, não. A gente vai ter que ver outra partida depois. Verdade. Vamos lá, esse aqui é Domination, galera. A gente tem que dominar os pontos. Eu tô aqui no ponto. Não corre, que agonia. Vou levar. Isso aqui é Domination. Isso, a gente tem que levar os pontos, calma. Ah, o Fenex me matou. Nossa! Mano, eu nem sei. Cadê? Ah, a skin dos caras é mais verdinho. Ah, o Renan matou eu, mano. É mais coisa. Tá, vamos lá, galera. A skin dos caras é mais verdinha, a nossa é mais escurinha. Então fechou, vamos. Caramba, Johnny, é só headshot. Caramba, headshot dá um hit, galera. Ah, óbvio. É headshot, né? O bom é que o nosso time ainda tá ganhando. Isso que importa. Caramba. Vem, ô Renan, você tá aí atrás porque tem que dominar. Calma aí, eu tô. Aqui é onde ele é a base deles, ô Johnny. Ah, você tá na base deles? Deitei? Acho que ele tá me tirando. Eita! Eita, que tem um brotando aqui. Ai, o Johnny me matou. Nada, os caras me atirando. Eu não encontro aqui. Ninguém aqui, mano. Tem cara de bazuca e tudo. Johnny. Calma, vem. Nossa, atrás. Nossa, morri. Os gringos te matou, velho. Matei o Nossa, Johnny. Nossa, morri pro André. Caraca, mano. Calma, Johnny. Olha, tem muita gente jogando, velho. Que isso, mano? Vem, Johnny, vem. Tem muita gente aqui, mano. Velho. Nossa, tem como mudar minha classe? Eu queria mudar minha classe. Como é que muda a classe hoje? Ah, não, acho que não tem, não. Como é que muda a classe? Aí, não tem como. No momento. Eu acho que não. Hi, guys. What's up? Não, aperta M, Johnny. M? Ah, eu queria ser Commander, velho. Vou ser sniper aqui na Badarossa. Commander? É, Commander. Bom, o cara tem um lança-míssel. Nossa! Capturei o ponto C. Johnny, toma! Nossa, Fenex, Nossa senhora, que foi isso? Mano, nem sei o que tá acontecendo. Falar pra vocês que eu tô perdido aqui na situação do Bragg Jones. Eu capturei o ponto C, mano. Vamos lá, Renan. A gente não pode deixar isso aqui pra barato, Johnny, não, mano. Vem comigo, Johnny. Já vai dar conta desses caras aí. Tem um ali, ó. Eu não consigo ver, eu acho que eu vou mudar pra. Pô, pra sniper. Matei o Fenex. Mano, que é isso? O alimento. Ah, é roupa verde, né, Johnny? É, a roupa verde, que é o deles. Tô levando todo mundo de sniper. Granada de fumaça! Ah, tem outra aqui. Atirou o meu, velho. Ai, mano, os caras tá pegando um, tipo, pesado aqui no negócio, velho. Nossa, eles tão tensos, tá todo mundo tenso. Mano, a gente vai perder se continuar assim, velho. Não, acho que não, Johnny, calma. Galera do céu, a minha arminha não atirou. Nossa, deitei dois. Só matei. Eu tô chegando. Não, de sniper funciona, galera. E de sniper funciona. Comprovo isso. Mano, isso aqui sabe o que é, gente? Isso aqui reflete a guerra, mano. Essa é verdade. Ai, esse Carly aí, mano. Hein? Tá atravessando os blocos aqui. Mas vara. O bot matou o Renan.
Nossa, ainda muito. Não, acho que não é bot não, gente. Mas não? Se tiver bot, não, não, tá louco. Assim. Nossa, que... Vai capturar lá outro. Mano, ponto, o cara, né? Lá na frente matando. Gente, eu tô ruim aqui hoje. Hoje não tá dando nada. Ah, tem que capturar uns negocinhos. É, então. É domination isso. Domination. Se a gente não dominar, a gente vai perder, viu? Vamos pra frente, vamos pra frente. Nossa, mano, peraí. Calma, nossa. Cadê, cadê tu, Johnny? Onde é que tu tá? Eu tô. Não consigo sair da base, porque tem um cara ali me focando, os caras do meu time no mar. Johnny, agora eu tô de sniper, Johnny. Eu saí da sniper, eu saí da sniper, tá ruim. Eu tô capturando o ponto C de novo aqui. Aí. Não, mas tem o cara na faquinha, velho. Caraca, o cara lá na frente, mano. O alguém cara mata é muito aquele sniper. Cara. Sniper. É Carlific? É, mano. nossos bot aqui, mano, parado. Que peste isso, bora. Mano, eu tô... Mano, tá caindo... Tá Vira, caindo mano. Bomba aqui. Tá caindo bomba. Sai. Eu tô morrendo pra bomba. Vamos dominar, Johnny, agora. Vamos, vem comigo, vem comigo. Tô indo, tô indo. Vem comigo, Renan, quer dizer. Vamos dominar o ponto C aqui. Com a pistolinha, tô com a pistolinha. Ah, o André lá na frente, o André tá lá na frente. Filho da mãe, velho. Eu juro pra vocês, eu não consigo fazer quase nada, velho. Não peguei o kit que eu queria, velho. Que isso, mano? É muito difícil. Mano, vem pro ponto C aqui, mano. Vem pro ponto C que eles estão capturando de novo. Oxe, os bots tá tudo parado aqui, John. Tá, nosso time tá ruim, velho. Eles dão pulo, velho. Cara, aí, doido. Vocês estão falando que o time de vocês tá ruim. Ah, o Johnny matou eu, mano. Nossa, é verdade, Johnny. Acho que a gente tá até na frente. É, estão capturando o ponto C aqui. Boa, cadê Johnny? Você? Cadê você, Renan? Vem. Calma, calma. Ah, véi. Oxi. Esse Carlific, fi, é um filho da mãe, velho. Caramba, os bots do meu time é tudo burro, velho. Ah, se o seu é burro, imagina o nosso aqui, fi. Vai. Boa. O de Machine Gunner, Johnny. Eu tô de assalto aqui, velho. Mano, pior que eu não sei quem a gente é. A gente é o quê? A gente é Estados Unidos ou é o outro? A gente é... Acho que... Você chama Estados Unidos. Ah, então a gente tá... Mano, eu não sei qual é o melhor kit aqui pra se usar, mano. Falar pra vocês, velho. Que isso, mano? Tem que ir pra o player. Fui eu que te matei, André. Não foi não. Que? Toma. Toma. Nossa, ô, tá cheio, velho. Da última vez que eu joguei, galera, não tinha gente assim. Foi um aqui. Nossa, Johnny, agora minha arma tá tensa. Por quê? Olha isso aqui. Olha o tamanho dessa. Acho que é aquelas metralhadoras zona lá que fica atirando de longe um monte. Só que fica na frente também. Tem pro player aqui, já falei. Ah, isso daí tem. Olha o Johnny ali capturando o ponto. Nossa! Ah, morri. Velho. Perdemos o ponto C, perdemos o ponto C. O ponto C é nosso. Foi outro ali. Ai, mano, esse Quirk Holy, velho. Mano, tá difícil aqui a situação, hein, galera. Mano, tá muito difícil aqui, tio. Mano, eu tô morrendo só com bomba. Aí, Johnny, vamos ganhar, eu acho. Mais um pouquinho de kill. Tudo ali. Ganhamos! Ah, eu joguei com esse cara ontem, galera. Esse cara do cara de Creeper. Eu joguei com ele ontem, véi. Ah, GG, mano. Mó GG, galera. E ó, nós escolhemos aí, o próximo mapa. Vamos aqui, ó, o segundo. Segundo? Tá, bora o segundo. Nossa, não fiquei nem no rank. Eu entrei depois. Isso que é ruim. Agora eu vou escolher o kit que eu quero, mano. Nossa, o kit que eu quero faz kill, hein, fi. Qual que é? É o... Não vou falar, né? Vai que vocês escolhem também. Oxi. Escolhi, já foi. Vamos embora, galera. Vamos capturar os pontos. Vamos, Johnny. Tem algum de vocês? Ah, buguei. Buguei! Buguei também. Calma, Johnny. Não, é assim. Vai... Aí, ó. Aí, valendo. Bora. Oh, o Renan ficou do outro time agora, mano. Foi mesmo? Eu e o Renan. Ah. Nossa. Agora o Johnny vai sofrer na minha mão. Ah, duvido, fi. Tô capturando. Ponto C capturando, viu? Oxe, olha que arma ruim! Mano, tem um monte de gente aqui, mano. Não consegui usar meu negócio, não consegui usar ah, meu negócio. Ah, o Renan matou eu, mano.
tem um cara vindo por trás. Gente, é foco em capturar os pontos, viu? Capturando o ponto A, capturando o ponto A. É, tô aqui também. Ponto aqui A capturado. Aqui. Nossa. Aqui. Nice. Tem um cara de sniper, rapaziada. Nossa, que atiroteio pra tudo quanto é canto, viu? Aê, vou matar todo mundo lá, ó. Ah, não fui. Morri pro Renan de novo, mano. Pô, tipo, tem gente. Ô, esse cara tá invadindo aqui, não deixa não. Vai, André, captura os pontos, fi. Matei o Renan. Ah, Luan. No ponto C agora, ó, Johnny. Boa. Caramba, Johnny. Ai! Nossa, bati de frente com o cara aqui, bati de frente com o cara aqui. Galera, tem muito. Tá dando muito tiro. Que galera. Isso, mano? Mano, eu não tô entendendo nada, galera. Então, os caras tão todos sniper, o Fênix. Sim, sim, tem um cara aqui, ó, Renan. Na nossa base, ele tá numa parte muito alta. Ai, pera. Ai, mataram eu. Quem foi que matou ali? Deve ter sido. Tu tava Renan. Lá em cima? Foi Renan. Filho da mãe. Calma, ó, tô capturando aqui outro ponto. Aí, capturei outro ponto. O ruim é que a gente tá perdendo porque a gente não tá capturando os pontos, galera. Eu capturei aqui um agora. Nossa, que eu saí fazendo a limpa agora. Boa. Ó, explosão. Não... Vocês são. A gente é o quê? A gente tá nos Estados Unidos. Beleza, a gente tá nos Estados Unidos. Boa. Não, o cara não morre, velho. Tá aqui duas granadas no pé do cara. O cara não morreu, velho. Caramba, mano. Sai da faca. Tava na base deles, mano. Estamos ganhando, estamos ganhando, Johnny. Ganhando. Ah, não. Boa isso, boa isso. Poxa, eu morri pra mim mesmo? Como assim? Ó, eu acho que já percebi como é que isso funciona. Tu vai ganhando mais ponto a cada aquilo que tu faz, se tiver os pontos capturados. É, também, também. Ó, o Fenex tá bem ali. Beleza. Que isso, Johnny? Não, Johnny! Nossa! Ah, dois de bomba, hein, galera? Dois de bomba. Nossa, morri pro Fork Roll. Da Piera. Matei um. O banco e os pontos é nosso. Todos os pontos estão sendo da gente. Mano, o Johnny brotou do nada. Só na portinha. Tu. Mano, eles estão indo no ponto L. Nossa, tem cara, lá em cima, véi. Caralho. Pera aí. Travou? Oi? Não. Eu não consigo renascer, galera. Nasci. Ai, pera. Tem um cara. Caramba, tem um cara no time de vocês, ele tá matando toda hora. Tem mesmo. Tá pega, mano, tá pega. É 500 caras atirando em mim, velho. Eu tô vendo, calma aí, não. Eu quero pra salvar. Vamos, time. Matei um. Ai, caramba, tem um cara no time de vocês que também tá camperando. Mano, tá tudo camperando aqui, mano, nesse lado. Ah, mano, tá ruim, eu não sei usar isso. Eu lembro que... Ó, Johnny, tu tá onde? Ó, eu tô indo pela esquerda. Eu tô indo pela esquerda. É, vai na esquerda assim que tem, se tu tá tentando capturar o ponto E aqui, mano. Não tô achando o ponto E. É aqui, ó. Vem sempre ali, ó. A gente passou vocês. Calma. Vai, André. Vem, ó, captura aqui. É Estados Unidos vai ao Japão aqui? Eu nem sei, mano. Cuidado que eles podem vir ali, ó. Capturamos. Vai. Ponto é nosso. Ó, a base deles é aqui, ó. Aí do lado, André. Cadê? Aqui. André. Pera, tô indo. Tu tá vivo aí? Ai. Tá, matei aqui um. Vai. Mano, tem um monte aqui. Tem ali um monte. Carrega rápido. Tem aqui um monte. Matei ali. Que isso? Aqui do lado, matei também. Matei aqui um. Carregando. Matei outro. Ah, levei. Mano, o Renan escondeu ali, mano. Levei. Vem, Johnny. Calma. Matei outro. Carregando a Thompson. Morri pro cara aqui embaixo. Perdemos o ponto E, o André. Eu tô indo lá de novo. Os caras tá capturando. Ah, pior que não tem como eu matar tudo lá. É, eles capturaram mesmo.
Ah. Tá que é kill, viu? Cara, ali é aleatório. Ai, que isso, cara, aqui na nossa base aqui, galera? Nós estamos perdendo os pontos todos, mano. Mano, não tô conseguindo usar meu ataque aéreo, mano. Eu tô tentando entrar na base dos caras pra soltar o ataque aéreo. Não tô conseguindo, velho. Que peninha. Acabou? Não. Falta. Falta bastante, falta bastante. É que lagou pra mim aqui. Matei tá... o Luan. Tá lagado aqui pra mim. Fenex tá camperando, Fenex? Eu não. Mano, tem um monte de gente na esquerda. Na esquerda tem um monte de gente. Não, veio e matou o Johnny e roubou o ponto B. Ah, eu caí, galera. Ah, Johnny. Ah, não tem como eu voltar, não? Tem, é só entrar. Tem. Não, eu fui pra outro. Ah, puxou a gente pra qual é, mano? Nem ferrando um negócio desse, velho. Nem ferrando. Ué, separou os times de novo. Agora separou tudo, porque não tem como ir mais de 5. É, galera, a gente tentou trazer nosso squad aqui, só que não tá dando certo, mano. Toda hora a gente vai separado. Eu acho que seria bom a gente ir atrás de ver se tem uma coisa... Ih, deixa eu sair da party. Gente, ó. Mas eu consegui trazer meu squad aqui hoje, tá bom? A gente fez aqui uma jogatina legal, a gente jogou pra caramba. Então é o seguinte... Comenta aí embaixo se vocês querem que a gente continue aqui jogando isso. Eu quero trazer muito mais pessoas. Imagina, se trazer 4 de um lado, 4 de outro, 8 pessoas. Vamos ver se a gente consegue trazer esse pessoal aí. Mas pra isso, esse vídeo tem que pegar 1000 likes, tá bom? Caí agora da partida, não deu pra ver quem ia vencer. Mas foi duas partidinhas bem legal pra vocês, tá bom? Soltei um vídeo Free Fire hoje. Vai lá e assiste. E é isso, tá bom, gente? Um beijão, um abração e um falouzão. Tchau!